Saudações esportivas no ar, o TV em Esporte desta terça-feira, o seu programa de esportes na tela da TV em canal 8 ou 99 da NET. Muito obrigado pela audiência de todos. Vamos abordar o automobilismo, mais especificamente o kart pé de chumbo, uma grande classe que cresce bastante em Americana, cresce ano a ano e que no último fim de semana teve uma etapa interessante no Kartódromo Internacional de Santa Catarina, no Balneário de Penha, lá no Kartódromo Beto Carreira. Vamos falar bastante sobre o kart. Quem vai estar conosco neste programa, ele que é jornalista, proprietário do jornal O Jogo e do portal O Jogo, o único jornal de esportes da região, Zara Mello Júnior. Tudo bem, Zara? Seja bem-vindo novamente ao nosso programa. Oi, Ed, tudo bem? Um abraço para você, aos telespectadores. Obrigado pelo convite, pela canja aí, tá? Valeu. O idealizador, piloto e atualmente presidente da Associação Pé de Chumbo daqui da cidade de Americana, profundo conhecedor do kart, Marcelo Marusso. Seja bem-vindo à nossa casa, Marcelo. Eu que agradeço o convite. Obrigado por você ter convidado para a gente falar um pouquinho do pé de chumbo aí. E quem também vai nos auxiliar bastante é o jornalista Moisés Rocha, companheiro de casa da TVI, profundo conhecedor de automobilismo. Tudo bem, Moisés? Seja bem-vindo. Tudo bem, Heller. Obrigado pelo convite. A gente vai falar aqui um pouquinho sobre o kart, sobre o automobilismo. Essa categoria que é extremamente interessante e importante para o automobilismo, não só brasileiro, mas mundial, viu? Agora, o pé de chumbo, o que de certa forma começou tímido aqui na cidade de Americana, já vai rompendo barreiras, indo para o Brasil inteiro, Marcelo. Que beleza. É, Heller, na verdade é uma coisa que começou com uma brincadeira, né, de 7 anos atrás e que hoje está chegando nessa proporção nossa, que já tem um plano até muito grande para o ano que vem. Vamos ver se a gente vai conseguir alcançar, né? Está tudo bem planejado para 2013 ser o ponto praticamente assim que todo mundo sonhou quando começou o pé de chumbo. Conta para a gente como foi a história, o início até os dias atuais. Oh, o pé de chumbo, na verdade, começou 7 anos atrás, tipo assim, tinha um grupo de amigos que acabava... final de semana, umas datas importantes de aniversário, alguma coisa, se reunia 5, 6 e ia brincar de kart indoor. Em vários cartódromos não, porque nem tinha naquela época vários cartódromos aqui perto, né? Tinha o ECPA de Piracicaba, não tinha nem Paulínia, ainda não tinha nem o de Nova Odessa agora, então o último que a gente tinha para condições de andar era mesmo o ECPA. E nessas brincadeiras começou todo mundo a tomar gosto e começou a falar, vamos montar um negócio nosso. E aí acabou montando um grupo... num campeonato de indoor, não é o que é hoje, né? Hoje é uma coisa particular nossa, né? Então hoje a gente tem nosso material, tem nossos equipamentos, temos tudo. Na época a gente tinha que ir lá e locar os karts para poder fazer a nossa brincadeira. E começou a brincadeira de fazer um campeonato de indoor. E foi tomando proporção que chegou ao que virou hoje. Né? O projeto já está consolidado hoje? Ah, hoje está. Hoje nós temos uma associação, né? Nós temos uma empresa montada, né? Não é mais aquele negócio de amigo, um grupo de amigos que se reuniu e vai lá fazer um campeonato. Não, hoje tem CNPJ, tem uma firma aberta. Então tem tudo, tem contabilidade. Apesar de ser uma firma sem fins lucrativos, que é o objetivo, é esse, né? Muito mais solidário do que fins lucrativos, na verdade. A gente conseguiu esse ano montar essa empresa. Pelo projeto que se tem lá para frente que a gente quer alcançar, né? O Zaramelo, por exemplo, se quiser competir, chegar de última hora, quiser montar no kart, pode esquecer, até porque não deve ter talento para isso. O Zara não consegue pôr o capacete, não, ele passa talento, mal. Talento eu tenho de sobra, mas tenho fobia também, né? Não consegue pôr o capacete, Zarinha? O Renan, meu filho, brinca que é por causa do tamanho do nariz, né? Mas na verdade é fobia mesmo, não tem jeito. Mas eu se você me permite... Claro. Não desde a primeira prova, mas desde a primeira temporada eu acompanho eles. E a evolução é um negócio espantoso. Por exemplo, o Marcelo vai lembrar bem disso. Eles iam correr, eles iam de... A grande maioria ia de calça de agasalho, de tênis comum, né, Marcelo? Uma camiseta, algum até colocava uma joelheira em caso de alguma batida, isso aqui. E com o passar do tempo o negócio foi crescendo. Aí veio o macacão, aí veio a sapatilha... Veio o protetor de pescoço, protetor da colete cervical, tudo, e a mudança do equipamento, a aquisição do equipamento próprio, uma sede, enfim, é um crescimento, é uma organização invejável. É algo que quem acompanha, quem conhece ou quem toma conhecimento se impressiona com essa evolução de 7 anos. Quais os números hoje do pé de chumbo? Estrutura, número de pilotos, de equipamentos, enfim. Eu vou te dar uma ideia exatamente do que, quando começou, o que era. Quando nós começamos com 12, chegou a ter até 30 participantes.
Mas era o quê? Chegava no cartódromo, a gente locava os karts indoor e fazia nossas corridas. Quando a gente tomou a decisão, que fazem hoje 3 anos, esse aqui é o 3º ano que nós tomamos a decisão de comprar nossos karts próprios. Ali já foi uma mudança muito radical. Por quê? Pô, é um investimento alto você comprar 12, 13 karts, que na época nós compramos, dividimos todos os pilotos e compramos para poder fazer um campeonato nosso particular, para a gente poder andar em qualquer lugar, tipo, virar itinerante, não só num lugar fixo por causa do kart indoor. Então aí os números, vamos dizer, quadruplicaram, porque teve que ter sede própria, lugar para guardar, jeito de transportar isso, precisava ter equipe de mecânico. Então mudou completamente as coisas, porque a gente chegava num domingo lá, era tudo do locado. Você sentava no kart e andava, virava as costas e ia embora. Hoje tem toda uma logística. Se eu falar para você algumas partes para a gente montar logística para ir para Beto Carreiro andar, a carreta, a gente fala carreta do pé de chumbo, tem uma carreta, não sei se você já viram andando adesivada no pé de chumbo. É de um dos pilotos que é dono de uma transportadora e adesivou a carreta e faz os transportes no pé de chumbo. Então vamos dizer, o pé de chumbo virou um grupo hoje de 24 pilotos solidários a eles mesmos que acabam cada um colaborando com a sua parte. Eu colaboro com a minha parte que eu posso, o outro que é advogado, tem 3, 4 advogados, outro tem transportadora, o outro tem uma agência de propaganda, e cada um faz uma parte. Então, por isso que evolui. Cada um se preocupa com o que tem que se fazer. Então, para poder levar essa logística para o Beto Carreiro, a carreta saiu aqui na terça-feira. Só para você entender, para a corrida ser no sábado. Agora, a nossa região, Moisés, ela acaba sendo privilegiada nesse segmento de automobilismo também, porque, por exemplo, só em matéria de kart, nós temos Piracicaba com a ECPA, como lembrou o Marcelo, nós temos Paulínia, o maior cartódromo do Brasil hoje é em Nova Odessa, uhum. Ou seja, espaço para andar e para a prática da modalidade tem de monte. Limeira também. Limeira, bem lembrado. Limeira também tem um cartódromo bastante técnico, o cartódromo de Limeira, assim como o Piracicaba também. Tem um cartódromo bastante técnico que exige muito dos pilotos. Se você já andou lá, você, com certeza sabe disso. E vendo ele falar dessa preocupação com o profissionalismo, dá para entender que realmente eles estão no caminho certo e com certeza vai se tornar um dos grandes campeonatos desse país. O kart, ele é responsável por revelar praticamente todos os pilotos brasileiros que nós temos hoje no automobilismo. Eu, por exemplo, já tive a oportunidade de entrevistar Felipe Massa, Hélio Castro Neves, Tony Canaan, Bia Figueiredo, que anda de kart uma barbaridade, né? E eles têm, eles têm uma lembrança muito viva ainda da época do kart, desse início, porque o kart realmente é uma escola e é o início de tudo para qualquer grande piloto. Eu conheço, por exemplo, o Nonô, que foi piloto, mecânico e treinador do Ayrton Senna. E ele conta histórias assim incríveis a respeito do Ayrton. Essa garotada hoje de 5, 6 anos, que já começa a andar no kart, é impressionante. Nós temos aqui na região pilotos mirins de 7, 8 anos que andam uma barbaridade. Eu já tive, Zaramela, a oportunidade de andar com um desses meninos, tomei uma lenha. Eu nem me arrisco, né? Eles, passar vergonha. Eles andam muito. Eu queria até aproveitar e perguntar para você, se vocês já pensaram, né, nessa possibilidade de abrir isso para que garotos de 5, 6, 7, 8 anos comecem a andar junto com vocês também, porque com certeza isso vai ajudar muito a revelar pilotos aqui da nossa região também. Na verdade, dentro do projeto que nós estamos pensando do ano que vem, que é o projeto mais audacioso do pé de chumbo, que vai ser o 8º ano, a gente tinha pensado em incluir alguma coisa de sentido, mas alguma coisa assim mais de solidariedade no negócio. Por exemplo... Mas na parte social. A gente poder, por exemplo, o pessoal mais carente, porque não adianta a gente querer falar que é um esporte barato que qualquer criança pode andar. Você esquece, é um esporte de custo alto, aquela coisa toda. Hoje, o que o pessoal gasta para andar no pé de chumbo é perto da realidade, é fora da realidade. Paga-se muito pouco pelo que se tem. Por quê? Todo mundo alavancou patrocínio, todo mundo colaborou, então hoje nós temos um grupo de patrocinadores forte dentro do pé de chumbo. Tanto é que o nome do campeonato tem uma Copa como Export, que é específico de um patrocinador. Então existe todo um trabalho por trás para poder alcançar isso. Porque se você falar simplesmente que quer andar de kart, é complicado, é caro. A brincadeira. Não, hoje, para você ter um chassi bom, né, que isso faz muita diferença na pista lá, pneus, mecânico, realmente custa muito dinheiro. Não é brincadeira, então, não. É um esportezinho caro. Então, para falar assim, vamos abrir para qualquer... Não, temos que abrir para quem realmente a gente possa ter condições de dar, né?
Não temos condições. Tipo, se for para a gente poder começar a abrir, um rapaz que corre de kart, o pai tem condição, vai pôr o filho lá, então vai virar um negócio meio financeiro. E o intuito do Pé de Chumbo nunca foi esse. Tanto é que no grupo tem 24 pilotos e não tem piloto que não tem condições nem 1% do outro piloto. Então, quando a gente vai fazer um investimento, a gente preserva muito isso. Não é somente quem tem dinheiro que anda. Isso a gente sempre preservou desde quando começou o campeonato, lá atrás, há 7 anos atrás. Porque senão, vira um esporte somente de quem tem condições. E realmente, a tendência, se você deixar, é acabar com isso. Então, toda vez que a gente vai fazer alguma coisa, que nem o ano que vem, nós estamos fazendo um investimento para o ano que vem, do campeonato do ano que vem, de R$335 mil. Você fala, pô, é loucura o que vocês estão fazendo, mas por já ter criado um nome, aquela coisa toda, nós estamos alavancando com os caras que vendem chassis hoje, que vendem motor. Os caras querem fazer parceria com o Pé de Chumbo hoje. Sim. Eles querem fazer parte hoje da propaganda do Pé de Chumbo. Queira ou não queira, é mérito do Zara, o trabalho todo de propaganda, ele sabe muito bem disso. Mas hoje isso nos agrega muito retorno disso. Por quê? Nós tivemos um encontro aqui no cartório de Nova Odessa com o pessoal de chassis de motor. Hoje o cara sabe o que é o Pé de Chumbo. Já conhece, a marca vai se consolidando. Exato, é um trabalhinho de formiga que foi sendo feito ali, mas hoje não conhece. Olha que fomos falar com o cara, ele falou, não, para. Nós já temos hoje os karts desses fornecedores, já fomos andar na fábrica de motores lá em BH, onde é o fabricante do motor, fomos andar em São Paulo também do fabricante do chassis. Então esses caras já sabem o que é o Pé de Chumbo em 3 anos. E agora nós estamos com esse projeto audacioso para o ano que vem de colocar 24 karts no mesmo grid. Hoje nós temos 24 pilotos, 2 baterias de 12. Vai ser uma coisa o kart que... O é um número bastante expressivo. É, vai ser o primeiro... 24 karts num grid é bastante coisa. Vai ser o primeiro campeonato, tendo certeza, com total firmeza, na América do Sul, não existe um campeonato particular com 24 karts no grid. Vai ser o primeiro. Particular, estou dizendo. Lógico, existe campeonato federado, cada piloto vai lá, leva o seu kart, anda pela federação, pela CBA, aquela coisa. Mas particular vai ser o primeiro. Então está todo mundo tudo alvoroçado com essa história, porque hoje tem uma discriminação, A e B, porque nós temos um sistema de classificação, quem anda primeiro na A, quem anda na B, quem sobe, quem desce, é por pontuação do campeonato, é um campeonato só, mas a gente divide um critério para poder andar na A e B, né? Então, lógico, tem aquela brincadeira, ah, você está na B, eu estou na A, eu estou melhor que você, aquela coisa toda. E isso é uma coisa que vai acabar, vai andar os 24 juntos, então está todo mundo eufórico com essa nova... ideia, né? Agora, você falou sobre os patrocinadores. No próximo mês agora de outubro, o Pé de Chumbo também prepara um evento especial com os patrocinadores na pista do ECPA. Nós fizemos um na abertura que foi lá em Itu, junto com os patrocinadores, fizemos uma corrida junto com eles. E a gente faz um no primeiro semestre e um no segundo. Vamos fazer o segundo agora em outubro, justamente para ter vamos dizer assim, estar junto, saber o que é. Lógico, eles acompanham tudo que o Zara faz, manda, tudo, se informam de tudo. Mas é legal também manter esse contato, porque 2013 está aí, né? Não podemos esquecer. Eles vão correr agora em outubro, né? Vai ter a corrida, né, Marcelo? Vai ter a corrida dos patrocinadores, vai ter. No Esporte Clube Piracicaba de automobilismo. É patrocinador e piloto junto, né? A gente faz equipe, 2 patrocinador, 2 pilotos, monta uma equipe de 4. São 3 karts, por então. Não, 2 patrocinadores e 1 piloto, é isso? 2 patrocinadores e 2 pilotos. E 2 pilotos. Nós temos 12 patrocinadores, então cada patrocinador vai levar 2 pilotos. Então vai ter 24 pilotos e 24 patrocinadores. Esse patrocinador que acaba se tornando piloto, ele chama algum piloto ou é ele mesmo, de certa forma, cru que vai pro kart para brincar e para tentar? Então, a gente deixa bem à vontade. Se o patrocinador, ele quer ele andar ou convidar alguém, tem uns aí meio assim que quer levar vantagem. Para elevar a marca dele, fazer a marca dele chegar em primeiro lugar. Tem que acabar convidando uns aí. A gente não se importa, porque é uma brincadeira. Pode levar quem ele quiser, vai trazer o Felipe Massa para representar ele. É ótimo. Para você ter uma ideia, Éder, Moisés, também na abertura da temporada houve a corrida lá em Itu, entre uma bateria e outra do Pé de Chumbo, houve a corrida dos patrocinadores. Foram apenas os patrocinadores ou os representantes dos patrocinadores, diferente do que vai ser agora, vai ter a formação da equipe com os pilotos do Pé de Chumbo. Só que o representante da Goodyear, que é patrocinadora do campeonato, é o piloto de teste da Goodyear, é o Vinícius Sá, que é irmão do tenista lá, do André Sá. Aí não teve jeito, né? Teve aí, ele passeou lá, mas era um representante legítimo, né? Só que ele é piloto de teste e de competição também, de uma fórmula que tem, se eu não me engano, Fórmula Peugeot, alguma coisa. Mas foi lá o representante.
acaba levando de braçada, né? Apesar de ser natação, leva de braçada, não tem jeito. Tem jeito. Bom, além dessa corrida dos patrocinadores no dia 20 de outubro, o próximo mês também será um mês decisivo para a competição de 2012 e para a Copa Comexport Pé de Chumbo. No último fim de semana, como nós dissemos na abertura do programa, a etapa foi realizada no Balneário de Penha. Havia uma expectativa para a decisão do título, mas essa decisão ainda não aconteceu, então nós temos mais duas etapas para conhecer o grande campeão dessa temporada. Na verdade, matematicamente, o campeonato está aberto ainda entre 5 ou 6 pilotos, vamos dizer assim. Mas dois, praticamente, que estão com as chances aí na mão deles, que é o Beto Mantovani que está liderando, com uma diferença de 10 pontos do Nino Rigg, que é o segundo colocado. Mas depois tem mais 3 pilotos logo em seguida, que é o Neto, o Patrick, o Heraldo, o Juninho, que tem matematicamente chance, porque tem 42 pontos em disputa ainda, né? São duas etapas. Só que eles têm que ganhar aqueles três ali para trás e torcer para os dois da frente, chegar mal, quebrar, fazer alguma coisa, né? A situação desses quatro que o Marcelo disse é mais ou menos igual ao do Palmeiras. Dá. Se vai dar, ninguém matematicamente sabe. Matematicamente dá, né? Matematicamente não, dá. Você sabe que é difícil, mas tem duas corridas, pode acontecer. Mas a briga mesmo tá entre o Beto e o Nino nas duas últimas etapas aí, né? E o interessante, Moisés, é que o Beto e o Nino reúnem, de certa forma, não vou dizer gerações, mas duas idades diferentes, né? O Beto, como você disse, até fora do ar, tem a molecada e tem o pessoal mais experiente. O Beto é um rapaz novo, enquanto o Nino já é um cara experiente no time. Esse ano o Beto despontou do começo ao fim. O Beto tem, as pessoas estão falando de ser mais novo, qual é a faixa etária do grupo. Todo mundo é acima de 35, 38, tem muita gente acima de 40, a maior parte do grupo é acima de 40. Tem o Celinho acima de 60. Que é o maior exemplo, o Celinho, que é acima de 60 e anda super bem. É uma coisa assim que todo mundo admira, né, pela idade e tudo. E tem em contrapartida o Beto e o Neto, que na faixa dos 25. Então, toda vez que nem esse ano despontou de ponta a ponta, todo mundo falou, precisa tirar essa molecada fora, tem que começar a estragar a brincadeira, né? Mas não dá, eles estão desde quando começou o campeonato. A molecada, de certa forma, leva uma certa vantagem ou não? Não. Eles levam vantagem no quê? Lógico, eles sabem muito bem mais ideias em termos de reflexo, de ter um pouco mais habilidade do que a gente. No campeonato, você tem o lastro, né? Sim, que vai equiparar o peso, equipamento mais piloto de todo mundo. Exato. Então você não tem esse problema, porque aí senão também seria injusto. Não tem, né? Nem como. Mas no tocante à idade, a única questão talvez que possa pegar um pouquinho é essa coisa do reflexo. Mas não é muito pouco realmente, não dá diferença não. Aí é o pé mesmo, a habilidade, o kart, eu acho que, eu não sou piloto profissional, mas acredito que o kart ele tem algumas particularidades, né? Que aí é muito do piloto, realmente. Eu tenho o Canja em Campinas, que tem quase 50 anos, anda de kart, que é uma barbaridade, não é fácil andar com ele. Então, quer dizer, essa coisa de reflexo não está valendo muito, né? Eu acredito que isso não tenha muito peso, não. O kart é como você bem disse, né? É uma brincadeira, por isso que começa numa brincadeira e acaba se tornando um negócio sério. Mas é muito gostoso, viu, Zaramello? Depois que você sentar a primeira vez, você não sai mais. O problema é sentar a primeira vez, né? Não dá. Mas vai no indoor, né, Marcelo? Que é um pouco mais tranquilo, né? Falei pra ele, vai ter essa corrida dos patrocinadores, vamos lá andar junto com a gente. Não, o cara tem fobia, labirintite, hérnia de disco, vai querer andar de kart, deixa então, o cara embora. Representante, então você diz, pode ser um moleque pra andar. Pois eu dou um jeito aí pra alguém representar lá. Bom, o Marcelo é piloto, idealizador e atualmente presidente. A gente está falando da questão, né, como idealizador. Atualmente não, permanentemente. Permanentemente presidente. E como presidente, e como piloto, Marcelo? Vou falar para você, Éder, bem a verdade. Agora vai falar do coração o negócio, deixar um pouco a razão. Com o piloto, cara, a brincadeira começou lá atrás, em 2006, acho que foi 2007. Desde o indoor, eu sempre brigando com o Cunha, que foi o primeiro campeão, o Rafael de Agostini, que é o professor de tênis lá, foi o primeiro campeão, sempre chegando segundo, terceiro, sempre junto. E aquilo vem se perpetuando. Chegou quando o Nino entrou no campeonato, que ficou duas vezes campeão de indoor, eu as duas vezes cheguei na última etapa com ele disputando o campeonato. Falei, caramba, ficava toda vez vice. Aí chegou do ano retrasado, o Heraldo, quando nós compramos kart pela primeira vez, né? O Heraldo ficou campeão desse kart nosso, que é bem de competição mesmo, não é indoor, não tem nada a ver com indoor, é totalmente diferente. O risco é muito grande, encostar roda com roda, não tem proteção. E graças a Deus nunca teve nenhum acidente, mas é bem diferente do indoor.
O Heraldo ficou campeão, eu cheguei em quarto, quinto. Aí o ano passado, eu com o Nino, na última etapa no ICPA, ele com dois pontos na minha frente, disputando a final com ele. Só eu e ele tinha chance. Eu, ele e o Heraldo tinha chance, e o Bassora. Na largada, o Heraldo saiu até que mais ou menos, ficou em segundo, o Nino em primeiro e em terceiro. Eu só tinha chance de ser campeão se eu chegasse em primeiro, naquela etapa, para eu poder ganhar os dois pontos dele. Consegui no final da prova chegar em primeiro, empatei com o Nino, ganhei por número de vitórias. Então, sabe, é bem disputado o negócio. Então, você tenta. E esse ano eu tô lá em oitavo, nono. Tá feia a fase. Acho que deu uma relaxada, né? Deu uma... É, já ficou campeão. É, campeão, deu uma, né? Uma bagunçada. Esse ano eu tô mal, mas sempre, todo ano, chega 3, 4, 5 pilotos no final do campeonato em disputa, entendeu? Profundo conhecedor da modalidade. Marcelo Marusso, como piloto, se assemelha a quem, Zaramelo? A Marcelo Marusso. A Marcelo Marusso. É um estilo próprio. É um estilo próprio. É, o rapaz não quis se comprometer. Porque Zaramelo, Júnior, para botar apelido, ah, você conhece, sei, bem. Né? Para botar bem. Apelido, fazer comparação, rapaz, se é se você me liga antes do programa e fala alguma coisa, até falar agora no tete-a-tete. No tete-a-tete, né? É meio chato, né? Fico na minha. Que beleza. Bom, Pé de Chumbo 2012, né? O campeonato pegando fogo, com diversos pilotos ainda lutando pelo título, as duas próximas etapas em Itu e, por último, em Nova Odessa, o fechamento da temporada 2012. Nova Odessa, que tem hoje o maior kartódromo do país, uma grande estrutura foi montada, inclusive a inauguração aconteceu recentemente, grandes pilotos estiveram presentes e provavelmente grandes pilotos passarão por Nova Odessa, seja nos próximos meses ou nos próximos anos, para testar essa pista. Além da novidade do Kartódromo Internacional de Penha, né, que vocês tiveram que se deslocar para Santa Catarina, o que, de certa forma, deixa o evento até um pouco mais grandioso. Essa questão de uma pista reconhecidíssima como Nova Odessa, é para fechar com chave de ouro essa temporada, Marcelo? É, porque praticamente é no quintal da nossa casa, né? A gente fala de Americana, mas Nova Odessa, tá tudo junto. Então, vai virar o quê? Uma grande festa, né? A gente quer fazer, tipo, de prestigiar o novo kartódromo, tudo. Fazer o nosso encerramento lá vai ser num sábado de manhã. Depois, à noite, a gente tem nosso encerramento, nossa festa do ano também, que a gente faz um evento grande na abertura e no encerramento. E todo mundo está muito, assim, curioso de saber como que é o kartódromo Nova Odessa. Alguns já andaram, mas a maioria não andou no kartódromo ainda. Todo mundo vai, praticamente, chega perto e começa a treinar no lugar, né? Porque não tem tanto, assim, de... Você fala assim, ah, o pessoal 24 não treina. Dos 24 que treinam, acho que é 10, 12 que treinam. O resto vai mesmo para a prova, treina naquela semaninha da prova. Não é uma coisa assim... Que eles gostam muito do evento em si, né? Que nem esse, a gente foi pro Beto Carreiro. Todo mundo foi na quinta-feira, ficou sexta lá treinando, para sábado aquela corrida e tal. Só que nós estamos também só falando de coisas boas do Pé de Chumbo, né? Que nem aconteceu um fato para nós lá no Beto Carreiro meio complicado. A partir do momento que você cresce um pouco, o grupo cresceu, todo mundo sabe que vem. Lá foi gente de Brusque que queria conhecer o Pé de Chumbo, como que funciona. Veio gente de São José, que é ali perto, também conhecer. E nessa, todo mundo queria conhecer como funciona, cartão para lá, cartão para cá, estrutura, carreta, transporte de kart, porque parece uma Fórmula 1, uma mini Fórmula 1. Hoje nós temos até um suporte que põe os karts, desce com empilhadeira, sabe? A gente se organizou mesmo para o negócio, já pensando no ano que vem dos 24. Chegamos no sábado de manhã, lá às 9 da manhã, uma liminar interditando o nosso evento. Foi uma coisa inédita até hoje, né? Porque até então nós nunca passamos por isso, né? E geralmente estava em casa também, estava aqui do lado, é, né? Exato, mas... sempre andamos aqui, andamos em São Paulo, já andamos em Limeira, andamos em BH, já andamos duas vezes, andamos em Florianópolis também, já andamos. Já saímos várias vezes fora. E de repente, chegamos lá no kartódromo, o cara falou, ó, tem essa liminar aqui no nome do Pé de Chumbo, suspendendo nosso evento. Vocês estão loucos, desde terça-feira, estrutura, todo mundo piloto, os caras me conhecem, imagina a loucura que foi. Vocês estão de brincadeira, faltava 40 minutos, tudo pronto para fazer o... Aí você vai procurar o responsável, tal, o diretor do parque, que virou amigo nosso ali, portanto, o contato e tal. Os caras da Federação de Santa Catarina bloqueou o evento porque ninguém era federado. E por ser um kartódromo internacional... Internacional, é verdade. É, precisa ser todo mundo federado, diferente o que seja. Mas eu falei assim para o dono do kartódromo lá do Beto Carreiro, falou, nós somos um grupo particular, estou locando a sua pista. Mas a partir do momento que eu loco a sua pista, vocês têm que estar credenciado a algum órgão, porque eu recolho um valor dos pilotos que vêm aqui para a federação. Uhum. E ficamos naquela discussão. Falei, gente, viu o que vocês quiserem fazer, o meu evento vai ter que ter. Aí entramos num acordo, tal, planejamos já para 2013, que nós vamos ter que acabar federando ou até mesmo
registrar todos os pilotos da CBA, para poder andar no país inteiro. Não como para disputar campeonato filiado, mas sim para participar. Para ter o registro como piloto. Exato, para poder andar. Federado. Exato. Que hoje os principais sites ligados à área do automobilismo, seja Fórmula ou seja kart, os principais sites hoje divulgam o pé de chumbo. Então, os patrocinadores, eles têm a divulgação institucional da imagem deles, além desse aspecto que o Marcelo disse, dos negócios que surgem dentro do próprio grupo. Mas eles têm o retorno institucional da veiculação da imagem deles. É, o que começou... Isso, desculpa. Claro. Justamente por isso. Alguém pode estar nos vendo e, de repente, fala, gosta, enfim, e tenha o desejo de patrocinar alguma coisa. Por isso que eu perguntei. Não, legal, com certeza. Gente. O que começou como brincadeira de criança ficou sério e profissional. Barbaridade. Parabéns à organização, à associação Kart Pé de Chumbo, sediada aqui em Americana, que, como eu disse, já ultrapassou barreiras e vai se tornando uma modalidade conhecida em todo o Brasil. Marcelo Marusso, muito obrigado pela sua presença no TV em Esporte. Saiba que as portas sempre estarão abertas para o Pé de Chumbo. E sucesso no fim da temporada 2012 e agora em 2013 com muitas novidades. Ué, eu que agradeço, cara. Se precisar alguma coisa, sempre estou à disposição. E é um prazer imenso ser convidado a participar do seu programa. E quando precisar, estou à disposição. Moisés Rocha, jornalista daqui da Rede TVI. Muito obrigado pela sua presença também. Até a próxima, Moisés. Eu que agradeço. Foi uma alegria muito grande poder conhecer todos da mesa. Eu vou dar uma sugestão para você. Monta uma equipe lá para jornalista e a gente vai correr junto, tá bom? Vamos. Menos Zaramelo Júnior. Eu fico dando bandeirada. Vai fazendo a locução, essas coisas. Menos vou correr. Vou na bandeirada. Obrigado, viu, Zara? Valeu, abraço, até a próxima. Eu que agradeço. Um abraço aos seus telespectadores. Um abraço a todos. Obrigado, equipe técnica. Até a próxima terça-feira. Tchau, tchau.